care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. Ai, gente, hoje é sábado e nós estamos aqui no Parque de Coqueiros em Florianópolis. Gente, a gente não conhecia aqui ainda. É muito lindo, é, a gente está impressionado. Eu achei lindo esses coqueiros aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó. Tem dos dois lados. Gente, aqui é muito lindo, a gente está impressionado com a beleza. A gente vai dar uma passeada aqui agora para conhecer. A Laurinha tá toda, né, Laurinha? Eu até acordei. Ela tá dormindo. Então vamos dar uma voltinha com a gente pra conhecer o parque. Meus amores, aqui é tão lindo que vocês não têm noção. Vocês estão vendo aqui, olha aqui. Aqui eu tô aqui numa árvore aqui. Olha, só essa árvore aqui, ó, dá pra fazer altas fotos top, entendeu? O lugar é lindo, maravilhoso. Ficaria mais lindo ainda se a Laurinha tivesse na idade de brincar, né, amor? Naquele parquinho lá, gente. Ó, ali tá começando o parque. Ali tem um parquinho ali, eu vou. A gente vai lá pra mostrar pra vocês. Eu não vejo a hora da Laurinha tá correndo, querendo subir ali, descer no escorregador, sabe? Pra eu ir brincar junto com ela também. Eu não vejo a hora. Vou mostrar pra vocês os brinquedos. Gente, olha só, a gente queria entrar aqui, mas parece que não pode. E eu estou triste. E a Laurinha fala, você tá triste? Fala, eu tô triste. Eu queria brincar com o papai, tipo, no escorregador. Não sei se aconteceu alguma coisa aqui no parque, mas ó, a criança não pode entrar, ó. E tá com essa faixa amarela. Não sabemos o porquê. Que triste, né? Só porque eu queria balançar lá no balanço, gente. Né, filha? Eu ia descer o escorregador com a Laurinha, porque eu sou dessas. Né, filha? Amanhã eu descer com você. Que pena. O que você tá aprontando, menina? Que você quer? Você quer o quê? Fala pro papai o que você quer, menina. Fala pro papai o que você quer, boquinha gotosa. Que? O que você quer? Você quer andar? Falei, eu quero ir pro chão, pai. Me deixa ir pro chão. Que você quer? Que você quer? Você quer andar, amor? Você quer andar no chão? Vamos. Vamos andar com a mãe? Vem com a mãe. Vem com a mãe, filha.
nós vamos tentar fazer agora é tirar umas fotos da Laurinha, uma sessão de fotos. Sessão de fotos da bebê Laura. Vamos ver se vai ficar. A gente vai achar uns pontos legais pra tirar foto. Vamos colocar ela na grama com a cobertinha dela pra ver ela brincando e vamos tirar as fotos. Pronta, tá, gente? Essa pizza, ela é do tamanho do grill, certinho. Parece que foi feita pro meu grill, gente. Compramos um leite em pó. Não é leite ninho, tá, gente? Porque o leite ninho tá muito caro, tá um absurdo. Então, compramos um leite em pó mesmo. Compramos um creme de leite, leite condensado, duas bandejas de morango e duas barras de chocolate ao leite. Então, os ingredientes da pizza doce mesmo vai ser esses, esses e esse. Esses dois aqui eu vou fazer uma coisa agora, uma vitamina agora pra gente tomar, tá bom? Antes de eu fazer minha vitamina, eu vim mostrar pra vocês o que eu comprei esses dias. Gente, comprei minha tábua de cortar legumes agora. Vocês não vão precisar mais comentar embaixo. Anne, não corta na mesa. Gente, eu comprei minha tábua de cortar legumes. Ela é de vidro temperado. Aê! Então agora eu vou fazer a vitamina pra mim com o Reginaldo. Eu vou usar morango, gente. Eu já lavei os morangos e já tirei todo... Todo... Como que chama isso? Meu Deus. O matinho. Gente, eu já lavei os morangos, já tirei todo aquele matinho que fica aqui em cima. Eu tirei tudo. Aí eu vou colocar os morangos. Colocar tudo, gente. Colocar tudo, porque eu sou dessas. Vou usar o leite. Meus amores, eu não vou por quantidade, tá? Eu só vou colocar o tanto que cabe aqui no liquidificador. Pra não cair pra fora também. Vou colocar um pouco, aí se couber depois eu coloco mais. Também vou colocar o tanto que meus olhos disseram que tá bom. Eu também vou colocar, gente, o tanto que meus olhos disserem tá bom. Chega, cara. Eu vou colocar um pouco de leite condensado. Gente, vou colocar.
colocar um pouco de leite condensado. Vamos batendo agora, vai ficar uma vitamina deliciosa. Que delícia, gente. Eu não sei vocês, mas eu adoro essa vitamina. Agora vou lá levar pro meu amor, né? Nossa, que lindo, tá, meu amor? Vê se ficou bom, né, vitamina? Tá muito melado isso aqui, não, né? Ah, não sei, só Deus sabe. Ana, filma sempre daqui pra sempre que eu tô com uma pancinha, né? Tá bom, minha vitamina? Tá gostosa? Tá delícia, irmão. Tá muito doce? Não, tá gostoso. Eu vou saber se tá doce só depois do segundo copo. Nossa! O resto é meu que tá lá. Né, filha? Você já comeu seu moranguinho? Fala, pessoal. Fala, eu comi 2 morangos, gente. 2 morangos eu comi. Eu tô brincando com meu pai, dá licença. Minha gostosa. Gente, olha os brinquedos novos que a gente comprou pra ela esse dia. Olha que lindos. Fala, minha mãe comprou brinquedo pra mim, meu pai. Quem pagou foi o pai. A mãe que comprou e o pai que pagou. Mentira, que pagou fui eu. Deixa a mãe ver. Nossa, deixa a mamãe mostrar. Olha que lindo. Ih, então eu quero meu brinquedo, meu Deus. Vou pegar o brinquedo dela, né? Pegar o brinquedo de criança. Que lindo. Que lindo. Bom dia, meus amores. Gente, eu resolvi fazer esse vídeo para dar uma explicação para vocês sobre a live de ontem. Para quem ficou esperando a live de ontem, porque a gente prometeu que ia fazer a live, que ia fazer a pizza doce. Gente, nós arrumamos tudo para fazer a live, ó. Tá aqui para vocês verem que não é mentira. A gente arrumou o cenário aqui. Mas o que aconteceu? A gente tentou entrar ao vivo, gente, umas 10 vezes e não dava certo. Eu não sei o que estava acontecendo com o YouTube, não sei se foi só com a gente que isso aconteceu. A nossa internet, gente, estava no limite, estava ótima a nossa internet. Se a gente tentasse subir um vídeo naquele momento, o vídeo ia subir. A nossa internet é 8 mega e naquele momento eu testei, gente. Eu entrei no Google e calculei a internet e a internet estava ótima, gente, estava lá em cima. E a live não pegava de jeito nenhum, toda hora a live ficava carregando, carregando, carregando e a gente não conseguia. A gente entrava de novo, entramos de novo. Gente, a gente entrou umas 10 vezes e nada. A gente ficou triste, ficamos totalmente decepcionados, sem saber o que fazer. Olha só, eu já tinha derretido chocolate. Ó, a gente tava tudo aqui, gente, ó, tudo aqui pra gente fazer a live, tudo pronto. E não deu certo. Ai, a gente ficou sem rumo. Ai. Gente, eu peço desculpa pra vocês, pra quem ficou esperando a live à noite. Peço 1000 desculpas, a culpa não foi nossa, a gente fez de tudo pra tentar fazer live pra vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Eu só resolvi gravar esse vídeo pra vocês pra dar um esclarecimento sobre a live de ontem, tá bom? A gente não teve culpa nenhuma, tá, gente? Se você gostou desse vídeo, deixe aí seu joinha, tá bom? Se inscreva no nosso canal. Siga a gente nas nossas redes sociais, tá aqui na descrição do vídeo, tá, gente? Ó, super beijo pra vocês e até amanhã! I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do.